João Marcelino foi até a clínica junto com a família e estava ansioso para ver os médicos e ser avaliado. Logo, ele foi atendido e fez alguns exames. O João Marcelino já passou pelos pré-exames e agora vai para o consultório. Está a um passo de receber de presente esse tratamento. Como é que o senhor está se sentindo? Muito bom. Estou sentindo satisfeito, viu? Está até emocionado, gente. Lutou muito por isso, por esse momento. Sim. Então vamos lá. Vamos conhecer quem é o anjo da guarda do João Marcelino. Os dois anjos da guarda são os oftalmologistas André Rocha e Renato da Costa. Eles são sócios e ficaram sabendo da história do João Marcelino através do xará dele, o João Leite. Estava assistindo a reportagem, o Olares falando do problema de visão do seu João, meu xará. E aí, prontamente, na hora eu já liguei para os doutores, né? Que a gente tem um clube de empresários, que cada um tem uma profissão diferente. E a gente sempre faz caridade. Todo evento a gente encontra, geralmente a gente arrecada dinheiro dos associados e a gente faz doação de alimentos para creche, asilo e hospital. E aí, nesse caso, como era tratamento de visão, nós temos dois oftalmologistas na mesma clínica do Hospital dos Olhos. E aí, prontamente, eles falam, não, traz ele aqui que a gente ajuda. No consultório, João passou por outros exames. Mediu o grau. HGOVC. Isso. E também a pressão do olho. Do lado direito, tudo certo. Mas do esquerdo, a pressão estava 50, sendo que o normal é dar entre 10 e 20. O olho esquerdo realmente não tem recurso mais, entendeu? Ele deve ter dado uma isquemia na retina que levou a um glaucoma neovascular. E a pressão do olho dele está muito alta. Graças a Deus o olho direito está perfeito, então a gente tem que fazer um tratamento preventivo nesse olho direito dele para, né, para ele ter uma vida perfeita, né? Porque a visão dele é de 100% do olho direito. Do lado esquerdo eu sinto muita dor, minha cabeça incha. É, quando ataca mesmo as dores, a cabeça incha. Que aperta na cabeça é uma coisa de apertar uma mão madura. Eu já não corto cabelo já porque a cabeça só vem inchada. A mulher do João estava feliz. Ela contou que por causa das fortes dores na cabeça, a situação da família inteira estava cada dia pior. O marido recebendo tratamento para acabar com isso já será muito bom. Nossa, tem hora que eu nem acredito que aconteceu isso. Tem hora que eu penso assim, que eu até deito na cama assim, gente, isso é mentira, não está acontecendo isso. Não dá nem para acreditar. E assim que eu estiver trabalhando, eu quero as doações que o povo doar alimento para mim, eu quero fazer para o pessoal. Eu quero doar.